À primeira vista, todos esses jovens estão simplesmente jogando peteca, mas a atividade tem um significado especial. Alunos da PAI de Guaxupé e da Escola Interativa romperam a barreira da diferença. A atividade faz parte da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. O lema deste ano é "Em busca de igualdade, estamos aqui". E foi seguindo este lema que a psicóloga da instituição desenvolveu o trabalho com os estudantes. E esse ano, como a gente está trabalhando em busca de igualdade, estamos aqui, né? Queremos uma igualdade que reconheça as diferenças e uma diferença que não produza desigualdade. Então, dentro desse lema, que comemora no Brasil todo, né? Com todas as APAEs, o projeto foi desenvolvido com a APAE, preparando parlendas para a interativa. 15 alunos do nono ano da escola interativa participaram da atividade. Gilda explica que estudantes de outras escolas também participam das atividades de interação com os alunos da APAE. Carolina não conhecia a escola, mas não demorou muito para interagir com os alunos da escola. No começo eu fiquei com um pouco de vergonha, né, para interagir, mas agora eu já fiz amizade com vários deles e me dei super bem. E depois de 2 horas juntos, era possível ver o carinho entre os alunos das duas escolas. Eu gostei muito de estar aqui com eles, foi muito legal, porque às vezes a gente não tem esse contato todo e surgiu essa oportunidade e gostei demais. A atividade mostrou para os alunos da escola regular que os alunos com deficiência intelectual e múltipla têm muito o que ensinar. O que ela aprenda, fazer capoeira, treinar ela ficar bom assim, para ajudar ela a treinar basquete. Em todo o Brasil, a APAEs comemora a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Então, desde a criação em 1964. E o período, que é os dias dia 21 e 28 de agosto, é esse momento que a gente está vivendo, né? E esse ano a gente está trabalhando em busca de igualdade, estamos aqui. Então, o objetivo maior foi estar fazendo esse encontro das duas escolas para trabalhar esse tema.